Vamos lá, meus amores, agora para nossa aula de geografia, né? Para a gente terminar essa apostila do terceiro bimestre. Nós estamos trabalhando sobre o meio de comunicação. Então, a tia vem até falado muito com vocês o cuidado que a gente tem que ter com o uso da internet. A internet, ela é muito boa, ela ajuda bastante, só que ela prejudica também. Tem muitos casos que a gente vê muito de pedofilia. Alguns casos que você conversa achando que é um amigo, vai ver a pessoa já de maior, dá até caso de polícia, a gente vê muito nos jornais aí, né? Então eu quero que vocês façam a leitura para mim da página 30, né? A 31. E na página 32 aí tem um jogo rápido. O que que tá falando esse jogo rápido aí? O que que nós vamos fazer? Tá falando o quê? Como você faz para mandar mensagem aos colegas? Relate nas linhas a seguir. O que que você faz para mandar uma mensagem para um colega? Que meio que você usa de comunicação? Aí você vai escrever aí, tá certo? Depois tá vindo um caça-palavra, né? Que vocês vão aqui, ó. Encontra no diagrama abaixo o nome de cinco meios de comunicação. Cinco. Aí marca um X nos meios de comunicação que você usa para receber notícia de pessoas que conhecemos que moram longe. O que que você usa? Receber informações em geral de qualquer pessoa ou assunto. No modo geral aí, tá? Aí vem aí, ó. Enviar e receber informações de pessoas ou impessoais de maneira rápida. O que que você usa aí para receber rapidinho? Você marca o X. Agora aí, ó, para fazer mais, tá pedindo para recortar os sinais de Libra e depois descobrir o nome aí, fazer a mensagem aí. Só que para recortar vai ficar muita bagunça. O que que eu quero? Do jeito que vocês der conta, eu quero que vocês tentam escrever em Libra o nome de vocês. E depois embaixo coloca o nome para mim. Quem der conta de fazer os desenhos, copiar até o nome completo, nossa, eu vou ficar muito feliz. Mas quem não der conta, só coloca o primeiro nome. Aonde vocês vão encontrar, tia? Lá na página do nosso livro aqui, a tia vai pesquisar a página aqui. Lá na página 24, tem todos os sinais, certo? E vocês? Porque eu vou fazer desse jeito com os meninos em sala, que eu não tenho revista. Vocês, se quiser pesquisar na internet alguma foto, algum meio de comunicação aí, algum significado, recortar e colar, pode também. É porque para mim trabalhar com eles lá na escola, nem posso trabalhar com revista de ficar mexendo por causa da pandemia. Então eu vou fazer desse jeito, através de desenho, tá certo? O que for melhor para vocês. Aí, depois tá vindo aqui mais um desafio. Esse daí eu vou deixar como tarefa, tá? Para quinta-feira que vem. Aí vocês vão fazer a linha do tempo e responder também a página 26. Combinado? Se não der tempo, achar que é muita atividade, pode também deixar para de semana que vem como tarefa. Tá certo? Um beijão, até a próxima aula.